Fallout 2 e a não fã tradução localização para o português brasileiro, um destrinchamento multidisciplinar de 2 décadas de tentativas. Leandro Silva e Caio Tulio Costa. Eu me chamo Leandro Silva, esse trabalho é para o Digra Brasil 2021. Então, nosso trabalho, ele é sobre o jogo Fallout 2, um jogo de RPG dos anos 90, pela Black Isle Studios e pela Interplay. A gente tem aqui na descrição do vídeo uma gameplay do Fallout 2, para poder mostrar um pouco do jogo, né? É um jogo de RPG isométrico, não linear, muito complexo, muito denso. E a gente aqui não vai falar tanto sobre o jogo, mas sobre a tradução, ou não tradução, na verdade, né, do jogo. E umas questões de comunidade também, de jogadores. Então esse jogo aí é do final dos anos 90. A gente tem mais de 20 anos sem tradução, né, com várias tentativas de tradução. E aqui a gente vai, através de alguns métodos aqui, tentar entender um pouco sobre o porquê dessa tradução não ter sido realizada ainda por completo, né. E a complexidade do jogo em si, né. Complexidade narratológica e ludológica do Fallout 2, né? Então, para isso, a gente vai se utilizar de alguns pontos teóricos bem distintos. Um deles é a linguística de corpos e estatística lexical, que é uma parte mais dura, mais prática aqui do fazer, né? Outro ponto teórico é pela linguística crítica, a gente vai analisar esses repertórios, né? Aqui a gente fala em português brasileiro e também em inglês estadunidense, mas na verdade a gente compreende a linguagem não em caixas muito delimitadas, né? Não em línguas, e sim em repertórios que se cruzam, né? Então a gente está pensando aqui em localização tradução, mas também pensando que esses repertórios eles não são tão rígidos, né? E também para analisar a questão do fenômeno de comunidade de tradução, né, de fã tradução do jogo, a gente vai pegar aí de estudos de silvicultura, né, para tentar compreender toda essa complexidade. Então, o jogo em si, se você abrir ele, o jogo original dos anos 90, o CD-ROM original, né, ele tem ali algumas pastas em que a parte grafotextual do jogo, ela está toda ali para poder ser traduzida, né? São mais de 50 mil textos independentes, né, em arquivos e mais de 500 em palavras. É possível que esse seja um dos jogos mais complexos em texto, em grafotexto, né, em texto de grafia, né? Não, e a gente tem que pensar também que também há questões de imagem, né? Muitas imagens devem ser localizadas, né, nesse jogo, né, para poder ter uma localização. Então, além desses muitos textos, grafotextos, né, tem muitas imagens também para traduzir, para fazer uma tradução e localização. E aí, um exemplo de como que são esses textos do jogo, né, em que os scripts do jogo na engine são puxados, né, eles têm muitas marcações numéricas para serem puxados para a engine. E é muito difícil de fazer uma limpeza. É muito difícil fazer uma limpeza desses arquivos para poder se trabalhar com esses dados de forma limpa, né, diretamente como se fossem textos in-game, né. E eu não consegui, fiz uma limpeza, mas não consegui totalmente. E quando eu passei para as ferramentas de estatística lexical, ferramentas de mineração de texto, foram passados ainda com entre aspas, sujeira, né? Sujeira no texto, né? Então, no trabalho a gente tem o corpus, ou corpora, do próprio jogo, que são muitos textos, né? Quantidade enorme. E aí, para se ter um contraste, para se conhecer e reconhecer o texto, a gente pegou dois corpus, duas corpora, né? Videogame Corpus of Speech and Text, uma seleção de 3 jogos, né, que estão nessa, né, nesse corpus, e também o corpus de referência grande, né, o Open American National Corpus, que é um texto de um corpus de referência, né, para se ter uma ideia e bater um texto no outro, né. Mas antes, para se ter uma ideia geral do texto do Fallout, é interessante pegar alguns diálogos principais de NPCs, né, e colocar no minerador de texto, o Sobek, por exemplo, o Sobek minerador de texto, e aí a gente colocou diálogos de personagens principais e secundários, né, para ser contraste, né. E aqui pelo Sobek a gente tem uma ideia de como que algumas escolhas da personagem principal, né, afetam todo mundo, né, o mundo inteiro de personagens, eles se moldam, né, com o que você é, né. Se você escolhe ser slaver, ser escravagista, uma gama enorme de personagens pelo jogo inteiro vai ter uma reação diferente contigo, né. Vai ser pejorativa, né? Pô, você é um dos escravos, né? Muitas vezes é pejorativa, algumas vezes dá um status, né? Um exemplo, né? E também uma personagem secundária, né? A Lynette, que tem uma coisa mais polida e hierárquica, né? Na forma dela. Uma coisa muito mais formal, né? Mesmo um jogo que é um jogo coloquial, que é de um inglês estadunidense californiano, nos anos 90, pensando num futuro alternativo dos Estados Unidos, né? Lá nos anos 2000 e lá vai Pedrinha, né? Lá pra frente. Um Estados Unidos alternativo, pós-guerra, né? É uma junção de várias coisas, né? E aqui o Myron, que tem um diálogo bem mais informal, né? Então tem todo um. As personagens têm todo um lance de registro, né? Bem complexo, né? Cada personagem é como se fosse uma forma diferente de se relacionar com o jogo, né?
E aqui colocando o jogo em contraste com essas outras corpora, né? Você consegue ter essa ideia do informal, né? Pelo ntconf, que é uma ferramenta de estatística lexical. Você consegue ter uma frequência das palavras, né? E ver a densidade e os registros, né? Sociolinguísticos, né? Que também o frequentismo, que é ponto que para quem vai fazer a localização e produção do jogo, tem que se conhecer muito bem o jogo, né? O que está por trás do jogo, né? Conhecer a história dos vaults, né? Que é bem profundo, né? Um dos designers de narrativa do jogo, o Avelone, ele criou uma bíblia própria para poder orientar as pessoas a entenderem melhor a narrativa do jogo, né? E isso lá no começo dos anos 2000, antes do Fallout 3, né? Antes da Bethesda comprar parte dos direitos da Black Isle Studios e da Interplay, né? E aqui a gente vê que aquilo que aparecia nos grafos também bate com o que aparece no frequentismo do ntconf. E aqui você pode ver também na descrição do vídeo um vídeo que eu fiz analisando o fórum VBR, que é um fórum brasileiro de fãs, que ali, ao longo desses 20 anos de não tradução do Fallout, se discutiu ferrenhamente, né, a possibilidade de traduções, se organizou e se reorganizou traduções, né, uma coisa muito difícil, assim, né, de pessoas que não são especializadas tentarem traduzir o jogo, né, com várias dificuldades, né, que a gente aponta aqui, né. E aí, os próprios usuários falaram que, ao longo desses 20 anos, muitas pessoas tentaram traduzir, e aí, por questões de backup, de não organizar bem o backup, de visualizar o projeto inteiro, né, de não ter ferramentas como o Git, né, como ferramentas Git, né, por exemplo, GitHub, né, para poder organizar, e também o Glossário, também, para poder se orientar, né, foram umas dificuldades que esses fãs tiveram ao longo de 20 anos, né, para poder se ter uma tradução, né. As traduções, normalmente, elas paravam na metade, ou bem no começo ainda, né, até agora não se teve uma tradução completa, né, do Fallout 2. E aí a gente pode pensar nesses eixos de dificuldade, de anos sem tradução, né, pensando numa questão entre cultura e indústria, né, que aí a gente não é que seja uma investigação de fracasso, né, mas esses pontos que as pessoas, que os próprios usuários levantaram ao longo de 20 anos, são pontos importantes para a gente pensar em trabalhos futuros com textos massivos, né, de objetos multissemióticos complexos, né, como um jogo digital não linear como Fallout 2, né? E aí a gente pode pensar que, por um lado, os repertórios do inglês e do português, eles apontam para que tem essa peculiaridade, né, de ser muito massivo, né? Mas ao mesmo tempo a gente tem um discurso corrente em que as pessoas falam, pô, mas ao longo de todos esses anos eu joguei Fallout 2 e aprendi muito inglês com Fallout 2, e eu acho que o Fallout 2 tinha que ser inglês mesmo, né? Até porque foi uma aprendizagem autodidata, né, do inglês. Mas aí, pensando nisso, a gente tem que analisar que. Mas aí a gente tá pensando no inglês como uma força política, né? De imposição de inglês global, né? Então, por um lado, uma tradução localização, ela seria acessível para mais pessoas, mas por outro lado, compreender o jogo em sua língua também é interessante para parte da comunidade, né? Então a gente tem, dos dois lados, alguns delimitantes pensando em políticas linguísticas, né? A gente tem, por um lado, se a gente traduzir um jogo, traduzir e localizar o jogo para o português, a gente vai estar negando vários discursos próprios, internos daquela miscelânea de repertórios do Fallout 2, e, por outro lado, se a gente fizer a tradução e localização, a gente vai estar rompendo, de certa forma, a hegemonia do inglês, ainda que esse inglês não seja um inglês seja territorial, né, comandado por potências, né? Por potências de fato, né? Mas se o inglês seja, isso por uma análise da linguística crítica, né? Discussões ainda não terminadas na linguística crítica, o inglês seria bem mais algo global, a gente teria inglês em plural, né? Globais, que não pertenceriam a nenhum estado, né? E por isso o uso desse inglês pelas comunidades do mundo inteiro seria um uso bem mais livre, né? Mas tem todo um atravessamento de políticas que se refletem em questões financeiras, né? De acesso ao inglês, né? Que a gente tem que pensar também. Então tem. Pelas duas partes, a gente tem algumas violências, né? E aqui as referências. O próprio Avelone é uma referência aqui na foto do Eagle, né? Para poder compreender, né? Então esse é um trabalho para se ter algumas noções gerais, assim, de como que a gente pode se orientar no futuro para lidar com traduções, localizações e jogos massivos, complexos, como Fallout 2. Ou não. Ou não, talvez, uma opção por não traduzir também. E uma crítica à própria tradução e localização, né? Como algo muito fechado, né? Muito formal, né, pensando em línguas separadas, né? E está aberta a discussão para poder atuar sobre jogos não lineares complexos como esse, né? E comunidades de décadas, né, em torno desses jogos. Muito obrigado.